você achar algum interessante, fala. A moça, né? É simples, né? Olha. Pringles. Tá vazio. Você quer, que é esse, né? Pegar um, tá? Primeiro fala qual que você quer. Hoje eu vim aqui nesse gato, eu acho que eu quero ir comigo o gato que chama aqui de Harajuku. Mas qual que você quer? Eu quero o do Jujutsu. Mas qual? O Satoru Gold. Ele tá com tapa-zóio. Parece que ele tá dormindo. É. Vamos pintar um. Quer ver que não vai vir? Nossa, veio sucuná. Nossa, olha qual que veio, Tim. Sucuná. Nossa, esse é premiado. Oh, é o premiado. Sabia que é o especial, não é? Não, o especial é Itadori, ó. Parece o bonequinho do DK, daquelas copas, sabe? Ah, é? De um jogador de futebol. Ah, é? Tudo cara de nerd raivoso? Ó. Miniatura. Olha que legal esse. Tá bonitinho, né, Shin? Queria mais um. Tem que mais, né? Tá. Pode, Shin? Pode. Ó, eu vou querer o Satoru Gold, Shin. Quantas moedas você coloca pra pegar? Hakuen. 3 moedas de Hakuen. 3 dólares. Quero esse, 3 dólares. Ah, veio a Kurizaki, ó. Nobara. Veio a Nobara, Shin. Não veio o Satoru Gold. Mostra a Nobara. Vamos abrir. Ó. Ó, não veio Satoru Gold, Shin. Última tentativa? Aí, tem aqui. Quero Satoru Gold. Vem, vem. Vou tentar de novo. Se não vier, eu vou parar. Chega. É sorte esse aqui. Pode? Ixi, vem repetido, ó. Sucuná daquela hora. Repetido. Não vou pegar mais. Chega, vou desistir. É. Deixa eu olhar aqui atrás. Ah. Sem chance, Shin. Sem chance. Olha, tem umas coisas bem diferentes aqui. Tem umas tartarugas. Pinguim. Carrinho. Onyangoro. Não tem chance, não. Olha aqui, Shin. Eu quero esse, Shin. Eu quero esse e não que é isso? Ah, isso aqui é de pendurar no fio do USB, não é? É. Pra enfeitar, não é? Ele não segura o USB, né? Ele fica pendurado no USB. Enfeite, não é? Aqui. Quero saber de gato.
um rabo de gato? Um gato cozinheiro. Gato garçonete, né? Ficou na posição. Um tapa no gato. Tapa no gato. Nossa, muito chique. Muito chique. Olha os bichos. Tem aqui o chique, os bichos. É esses que são a amostra que pode vir. Tem tatu, caranguejo, besouro, larva, perereca. Tá ruim. Esse aqui é tatu mola, esse aqui é aquele mochiquinho, não é? Amor? Jujutsu. Jujutsu? Só gato de jujutsu aqui? Ganhou. Ganhou. Akihabara. Akihabara.